Ok? Ao vivo estamos agora, Facebook, YouTube. Sejam bem-vindos. Que a paz do nosso Deus inunde os nossos corações e a sua bênção seja eterna entre nós. Para você que está nos assistindo. Que Deus esteja com você, que possamos ter um sábado na presença do nosso Senhor Jesus Cristo, amém? E com essa alegria que estamos dentro do nosso coração, por hoje ser o dia de descanso, vamos todos juntos. Pelo vale da sombra da morte.
Amém! A Ele a honra, a Ele a glória, tudo seja só para Cristo. Queridos, semana de oração tem que ter oração. E mais ainda, semana de oração tem que ter pedidos e agradecimentos. Por isso, você vai lá, deixe seu pedido, seu agradecimento. Fale para a gente como é que está sendo o sábado de vocês, o culto familiar de vocês. Interaja conosco, deixe lá seu comentário no Facebook e no YouTube. E agora eu convido a nossa irmã Isa para fazermos uma oração. Boa noite a todos, feliz sábado. É um imenso prazer estarmos juntos aqui, mesmo que seja por meio da internet, mas juntos na mesma fé, na mesma intenção que é adorar o nosso Deus. A palavra de Deus diz: buscar-me-eis e me achareis, quando me buscardes de todo o vosso coração. Então vamos orar ao nosso Deus, onde você estiver. Feche seus olhos e vamos orar ao nosso Pai.
Querido e eterno Deus, aqui estamos, Senhor, em mais uma noite dessa semana jovem, pedindo, meu Pai, que Tu possas se fazer presente em nossos corações, abrindo, Senhor, nossa mente e nosso coração para compreender, Senhor, a Tua vontade. Pai, peço uma bênção especial por cada um dos que estão orando juntamente comigo, que juntos, Senhor, possamos propagar o Teu Evangelho, para que assim, meu Pai, Tu venha nos buscar depressa. Queremos, meu Deus, um dia estarmos juntos aí no céu e proclamando, Senhor, o Teu nome, o Teu amor, e que um dia, Senhor, valeu a pena todo o sacrifício e luta que vivemos aqui. Pai amado, Te agradecemos por tudo. Cuida de cada um de nós, Paizinho querido. Tu sabes o que cada um de nós passamos. Entregamos as nossas vidas, Senhor, nossos dons e nossos talentos em Tuas mãos. Somos vasos Teus, Senhor. Usa-nos conforme a Tua vontade. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Obrigada, Isa, pela oração. E agora a gente vai ouvir um louvor especial pelo nosso irmão Clênio. Clênio, seja muito bem-vindo no distrito de Porto de Galinhas. Obrigado. É um prazer estarmos aqui para louvar o nome do nosso Deus, né? E que toda a honra e toda a glória seja dada para Ele, porque só Ele é merecedor. Ele é o nosso Salvador, Ele é o nosso Redentor. É Ele que nos tira das diversas situações que a vida nos coloca. É, e se tão somente tocarmos em seu manto, nós teremos a nossa cura. Assim como aquela mulher que tocou no manto de Jesus e teve a cura que tanto precisava. Você medita na letra de cima. Falaram que ela era imunda e dela ninguém tinha compaixão. Vivia como intocável e na solidão. Mas quando ela ouviu falar do homem Galileu, dos milagres que eles fizeram em nome de Deus, se apertou em meio à multidão e conseguiu tocar o manto por suas mãos. Sua fé a salvou e uma nova vida começou. Às vezes eu olho pra dentro de mim e percebo entre eu e aquela mulher não há distinção, por pecados me tornei intocável, impuro é o meu coração. Às vezes acho que a vida não tem mais razão. O meu desejo é estar no meio da multidão, tocar o manto do Galileu com minhas próprias mãos. O seu poder vai além da razão, pode tornar limpo e puro meu coração. Foi capaz de doar a própria vida para me salvar.
deseja estar no meio da multidão, tocar o manto do Galileu com minhas próprias mãos. Seu poder vai além da razão, pode tornar limpo e puro meu coração. Foi capaz de doar a própria vida para me salvar. Deus foi capaz de doar a própria vida para me salvar. Amém. Amém. Já o Clínio volta conosco para trazer mais uma linda mensagem musical. Mas antes eu queria fazer uma pergunta para você que está nos assistindo. Alguma vez você já tentou pegar uma rosa? Se alguma vez já sentiu como dói o furo de um espinho, incomoda bastante. Imagine você ser sufocado pelos espinhos. Esse vai ser o tema de hoje da pregação que mais na frente o Otávio vai trazer para nós. Então, não saiam daí. Está maravilhosa a programação. Está só começando. E eu queria avisar vocês, mais uma vez, dos pedidos. Você deixa aí seus pedidos, seus agradecimentos. O Clênio, ele vai cantar mais uma vez para nós. Enquanto ele estiver cantando, comenta lá, fala o teu pedido, fala o teu agradecimento, que a gente vai estar orando por ele. Clênio, canta mais uma vez para nós, por favor. Para já, seu pedido é uma ordem. Estamos aqui para louvar e adorar o nome do nosso Deus. Que você escute a voz dele chamando, vinde a mim. Vinde a mim, pois ele constantemente nos chama, constantemente faz esse convite. Vinde a mim, você, de qualquer maneira, eu aceitarei. Quantas vezes se magoei, Senhor, feri teu coração, te neguei perante o mundo, desprezei a tua cruz. Mesmo assim, eu posso crer no amor. Ao ouvir sua voz a dizer, vinde a mim, eu nunca mudei. Como um pai, eu sempre estou a te esperar. Dos teus erros não me lembro, teus pecados perdoei. Filho, creia em mim, pois me entreguei por ti. Hoje vem te entender, Senhor, entregar ouvir tua voz a dizer,
te esperar. Os teus erros não me lembro, teus pecados perdoei. Filho, venha em mim, pois me entreguei por ti. E mesmo quando escolhi me afastar de ti, eu amo o Senhor, me ajuda a ouvir tua voz. Vinde a mim, eu nunca mudei. Como um pai, eu sempre estou a te esperar. Vinde a mim, eu nunca mudei. Como um pai, eu sempre estou a te esperar. Os teus erros não me lembro, teus pecados perdoei, filho, creia em mim, pois me entreguei por ti. Como vai, eu sempre estou a te esperar, os teus erros não me lembro, teus pecados perdoei, eu me entreguei por ti. Amém. Mais uma vez, obrigada, Plênio, que Deus continue te usando essa voz poderosa. Agora chegou o momento de lermos os pedidos que vocês fizeram, os agradecimentos que vocês deixaram. E para isso eu convido o nosso pastor, o pastor Lucas, para fazer isso e em seguida fazer a oração. Ok, nós recebemos alguns pedidos de oração. A Marcela pede oração pela sua família, né? A Alcineide pede oração por Fabiana. Fabiana está com câncer. Vamos orar. A Evelyn pede oração pela saúde da tia dela, pela saúde do avô, pois se encontram enfermos, né? A Nayeli pede oração pela família dela, em especial pelo seu pai, para que o Espírito Santo toque no coração dele, né? Também há um pedido de oração especial pelo irmão Elias, lá de Vitória. Ele se encontra no hospital, entubado. Orar por essas pessoas, né? Para que o Santo Espírito de Deus esteja com suas famílias, trazendo paz. E também que o nosso Deus possa trazer a cura para cada um desses que necessitam. Eu convido você a orar conosco agora e ainda digo que vocês podem continuar fazendo aí os seus pedidos para que durante as nossas programações a gente continue orando por vocês. Então, feche seus olhos e vamos falar com Deus. Bondoso e amado Deus, muito obrigado, Pai querido, pelo dom da vida, muito obrigado pela tua infinita misericórdia para com cada um de nós.
Neste momento, Pai amado, queremos colocar esses pedidos em tuas mãos, pedidos a respeito de família, problemas familiares, pedidos a respeito de saúde, Pai querido. Sabemos que o mundo em que vivemos, ele já está se deteriorando há muito tempo. E muitas das coisas que nós vemos em meio a sofrimento é doença de ente querido, Pai querido. Então, neste momento, Pai amado, nós queremos clamar a Ti pela cura para este mundo, principalmente pela cura espiritual, para que todos nós possamos ver a glória do nosso Cristo Jesus. E perdoa, Pai amado, os nossos pecados. Apressa os passos de Jesus, Pai amado. Fica conosco nesta programação. Abençoa esses pedidos que foram feitos. Resolve conforme a Tua bendita vontade. Os outros pedidos que ficaram no coração, Pai amado, que o Senhor também, como sonda, possa também resolver, Pai querido. E os demais pedidos que estão sendo feitos, também quero colocar em Tuas mãos. Continue abençoando essa programação. Abençoe em especial o Teu servo que irá repartir o pão da vida conosco. Abençoe, Pai querido, todos que estão envolvidos neste movimento e a cada um que nos assiste nesta noite. Cada família que está nos assistindo seja abençoada por Ti poderosamente. Em nome de Jesus, nós Te oramos e Te agradecemos. Amém. Boa noite a todos. Feliz sábado. Boa noite. Exatamente. Hoje é dia de PG, né? Hoje é sexta-feira, sábado, na verdade. E é dia de PG, então a gente quer ver vocês comentando. Como o Nayan já falou, o tema é sufocados por espinhos. Então, quero ver a opinião de vocês aí nos comentários, vocês que estão no YouTube, no Facebook. Comentem aí o que vocês acham sobre esse tema. A gente vai fazer algumas perguntas, eu e a Nayeli, e a gente quer ver a opinião de vocês. Quem manda os espinhos? Quem envia os espinhos? Será Deus ou Satanás? E aí, o que vocês acham? A gente vai esperar vocês dar a opinião de vocês. Deus ou Satanás? Digam aí brevemente. O que vocês acham? Vocês que estão aí no YouTube, no Facebook. Boa pergunta, Evelyn. Quem será que manda? Deus ou Satanás? Quem é que manda os espinhos aí pra gente, né? Marcela comentou ali, né? Marcela comentou, ela acha que é Satanás. Foi, será? O que tu acha? Será que é Satanás ou é Deus? Bom, a gente vai levantando as perguntas e aí depois, no final, o Otávio, né, vai trazer para a gente, de acordo com a palavra de Deus, o que a Bíblia fala sobre esse assunto. Isso mesmo. Agora, outra perguntinha. Os espinhos, ele acaba afastando ou aproximando a gente de Deus? E aí, afasta ou aproxima? Como é que fica isso aí? Podem ir comentando aí que a gente vai dando uma lida aqui com vocês. Tem comentário aí no YouTube. Quem mais? Isso. Marcela comentou assim, acho que depende. Ficou no meio termo. Acho que depende. Uhum. Às vezes aproxima, às vezes afasta. Ficou lá no meio termo. Uhum. Outra perguntinha. Tem aqui também outra resposta. Satanás, né? Clínio acha que Satanás, ele envia os espinhos. E acha também que se estivermos firmes na fé, ele nos aproxima. Boa resposta. Vamos lá. Marcela comentou aqui que acredita que aproxima de Deus também. Isso. E vamos para a terceira perguntinha. Como saber se esses espinhos é um propósito de Deus ou são consequências de nossos atos? E aí? Como é que a gente sabe? Pergunta difícil, né? Ellen comentou ali também, ela acha que aproxima de Deus. Certo. Vamos ver quem mais comentou.
E aí? É, será que esses espinhos são consequência de pecado? Ou são é um propósito de Deus? Essa eu acho que vai ficar... Mas ela disse que estava muito difícil essa pergunta. Ah, vai ficar para refletir aí, vamos ver. Essa fica para reflexão. Vamos lá. E para quem respondeu que ele aproxima de Deus, como é que os espinhos podem nos aproximar de Deus? Como é que fica agora? Como é que ele nos aproxima de Deus? Muita gente comentou que ele aproxima, né? Então como é que fica isso aí? Como é que eu vou me aproximar de Deus em meio aos espinhos, né? Em meio à dor? Muitas vezes a gente não aproxima, afasta, né? Mas e aí? Como é que a gente consegue se aproximar? Tem pessoas que acham que é aquele ditado, né? Se não é pelo amor, é pela dor. Aí aproxima, né? Será? Como é que fica isso aí? Como é que a gente resolve? Ellen disse que tá difícil. A gente colocou perguntinhas realmente pra gente pensar sobre o assunto. Alguém vai dar um palpite como é que a gente se aproxima através desses espinhos? Marcela colocou, ela colocou assim, porque buscamos alívio. Então, você acha que a gente vai até Deus nessa busca por aliviar, né, esse sofrimento? Entendi. Então, a gente vai ouvir um pouco mais desse assunto, né? Tem mais alguma perguntinha? Não. Então, a gente vai ouvir esse assunto através do nosso convidado especial, Otávio, que agora tem a oportunidade, né, de abrir a palavra de Deus. Boa noite. É uma grande alegria, um privilégio poder estar conectado aí com essa galera animada da Igreja Central do Porto de Galinhas. Que prazer imenso poder estar com vocês, hein? Também eu quero mandar um abraço especial para cada amigo que está conectado conosco, seja pelo YouTube ou também pelo Facebook. Que Deus abençoe sua vida. E nós estamos participando dessa semana de oração que tem sido uma bênção. Amém ou amém, criatura? Eu acredito que tem sido uma bênção grande na sua vida. E gravo que eu vou dizer para você, hein? Até o final dessa semana, eu e você teremos tido um encontro verdadeiro com o Senhor, viu? Eu creio muito que Deus ele tem propósitos, planos grandiosos para essa juventude, para essa igreja. E em nome do Senhor, através do poder de Deus, alcançaremos e faremos grandiosas proezas, tá bom? Muito bem, deixa eu me apresentar um pouquinho, porque de repente chega um camarada assim, do nada, falando de onde eu sou. Eu, graças a Deus, sou pernambucano. Meu Deus, eu sou pernambucano, pense num povo bom, é o povo de Pernambuco, viu? Eu moro atualmente aqui em Belém do Pará, estou cursando o último ano de teologia, estou no quarto ano, ano de formatura, ano de chamado, muita expectativa, e a gente sabe muito bem que Deus está no comando de todas as coisas. Então, atualmente eu estou aqui em Belém, mas eu sou de Carpina, Pernambuco. Talvez alguém aí que está nos acompanhando, alguns conheçam Carpina, né? Eu tive o privilégio aí de ir duas vezes em Porto de Galinhas, duas vezes. E é lindo o lugar, viu? Lindo, maravilhoso. Porto de Galinhas é um lugar incrível. E nessa noite eu estou tendo o privilégio, mesmo que seja virtualmente, de poder estar com vocês para compartilharmos um pouco da palavra de Deus. Aqueles que estão conectados conosco, que não são aí de Porto de Galinhas, mas de qualquer outra parte do planeta, do universo, você é muito bem-vindo. Nós estamos aqui com o propósito de poder nos aproximarmos do Senhor, ouvir o recado de Deus. Não estamos aqui simplesmente para ouvir o que um homem quer falar, o que o ser humano quer dizer, mas estamos aqui para ouvir o recado vindo de Deus. Beleza? Então, desde já, eu quero desafiar você a pegar a sua Bíblia. Pega aí a sua Bíblia, vai lá, servo de Deus. Pega a tua Bíblia aí, se você não está com a sua Bíblia ainda, corre, pega a tua Bíblia, tome as tuas Bíblias aí, a tua Bíblia em mãos, porque nós iremos agora ouvir a voz de Deus através, claro, da sua palavra. Eu sempre falo que a voz ela pode ser minha, o corpo pode ser meu, mas a palavra é de Deus. E baseado nessa certeza, nós temos a plena convicção que após essa mensagem, nós teremos aqui salvação em nome de Jesus.
tá bom? Então, pegue sua Bíblia nesse instante. Eu quero que você, nesse momento, por favor, feche seus olhos, curve tua cabeça e vamos agora nos conectar com Deus. Vamos orar. Querido Pai Eterno, nós, ó Deus, somos muito gratos porque, nesse momento, o Senhor está aqui entre nós. De forma virtual, nós estamos aqui conectados uns aos outros, mas sabemos que o Senhor está conectado conosco de forma real. Então, queremos agradecer por isso, meu Deus, porque em cada pessoa que está assistindo aqui a essa mensagem, em cada pessoa que está conectada conosco, o Senhor tem um propósito, um plano. E agora, através da mensagem, ajuda-nos a compreender esse plano para a nossa vida. Nós assim oramos em nome e por amor de Jesus. Amém. Amém. Muito bem, vamos lá. Algum tempo atrás, alguns anos atrás, na verdade, eu estava realizando uma série de evangelismos em um lugar chamado Ponta Negra, Rio Grande do Norte. E é um lugar tão bonito quanto também Porto de Galinhas. É um lugar maravilhoso, sensacional. E eu estava tendo o privilégio de fazer ali 15 dias de evangelismo naquela localidade. E tive contato com diversas pessoas. À noite nós tínhamos a programação e durante o dia eu visitava algumas pessoas que estavam ali frequentando o programa. E dentre essas pessoas eu visitava alguns que estavam afastados da igreja. E eu fui até a casa de um jovem. E quando cheguei à casa desse jovem, eu conversei com ele, orei com ele e fiz um convite para ele estar naquela noite na programação. E naquele momento, aquele jovem olhou bem nos meus olhos, assim como você está olhando para mim agora, aí na tela, ele olhou no fundo dos meus olhos e fez uma pergunta que agora eu também vou fazer para você. A pergunta que ele fez foi a seguinte: você já sentiu dor? E eu agora disse assim para ele: já senti dor. E ele, mais uma vez, ele chega um pouquinho mais perto e pergunta assim: você tem certeza que já sentiu dor? Eu já estava ficando um pouquinho assustado. E ele, pela terceira vez, pergunta: você tem certeza que já sentiu dor? Eu disse para ele: já senti. E hoje eu não quero sentir de novo, não, hein? Então, calma aí, calma aí. E ele respira fundo e faz uma pergunta muito profunda, que talvez seja a mesma pergunta que muitos de nós que estamos conectados aqui nessa noite também nos fazemos. E a pergunta dele era: por que Deus permite sentirmos dor? E ele falava para mim: olha, eu procurava ser um jovem fiel, eu fazia tudo que era agradável a Deus, eu fazia tudo que era louvável a Deus, pregava, cantava, dava estudos bíblicos, fazia o máximo para ser engrandecer o nome de Deus. Mas por que Deus ele permitiu que eu sentisse dor? Há 2 anos atrás, ele estava me falando, há 2 anos atrás eu perdi a minha mãe num acidente. E a pergunta é: onde é que estava Deus? Onde é que Deus estava? E a pergunta para você, querido amigo, que está conectado conosco agora: onde é que Deus está em meio às dores que sofremos? Em meio a tantos complexos que vivemos? Onde é que está Deus quando parece que tua vida está toda desmoronando? Onde que está Deus quando parece que você está sozinho, está abandonado? Onde está Deus? Talvez essa seja, com certeza, a sua pergunta. Mas nesse momento eu quero aqui refletir com você sobre exatamente isso, sobre a dor. E eu queria que você abrisse a Bíblia, por favor, no livro de 2 Coríntios. Abra sua Bíblia, eu estou abrindo a minha Bíblia aqui. Eu gostaria que você, por favor, abrisse a sua Bíblia, repetindo, 2 Coríntios, capítulo 12. Você vai entender o tema da mensagem e o que essa história que eu acabei de mencionar tem a ver com o tema dessa noite: sufocado pelos espinhos. Então, vai abrindo a tua Bíblia, mas além de abrir a Bíblia nessa noite, em nome de Jesus, abra também o seu coração. Então, eu queria refletir com você em 2 Coríntios, capítulo 12, e o verso é o 7. Acompanhe. Abriu a Bíblia aí? Então vamos lá. Vamos embora. Diz assim o texto: e para que não me ensoberbecesse com a grandeza das revelações, foi-me posto um espinho na carne, mensageiro de Satanás,
para me esbofetear, a fim de que não me exalte. E aí, verso 8, acompanhe, verso 8 agora. Por causa disso, três vezes pedi ao Senhor que o afastasse de mim. Até aqui. Agora, dá uma olhadinha aqui, ó. Ei, olha para cá, presta atenção. Vamos agora relembrar essas palavras que nós aqui acabamos de ler. Elas foram mencionadas por Paulo. Agora, vamos aqui relembrar quem era Paulo, certo? Antes de ser Paulo, era Saulo. E ele era perseguidor dos cristãos. Só que ele perseguiu os cristãos não porque ele era ruim, necessariamente. Não porque ele era uma pessoa má. Não. É porque ele, na sua limitação, na sua mente, ele imaginava que os cristãos eram uma ameaça. Eu não sei quantos já ouviram aquela bendita frase falada por alguns políticos. A frase é a seguinte: bandido bom é bandido morto. Já ouviu essa frase aí? É, a gente já ouviu várias vezes. Eu já ouvi várias vezes. Bandido bom é bandido morto. Na cabeça de Saulo, cristão bom era cristão morto. Porque o cristão era uma ameaça. O cristão estava ali para contrariar sua crença. Então, por isso que ele agora perseguia os cristãos, matava, inclusive, aqueles que ele não matava com as suas próprias mãos, ele coordenava. Foi exatamente o que aconteceu com Estevão. Lembra? Estevão sendo apedrejado, e ele foi lá conferir para ver se tinha apedrejado ele até a morte mesmo. Ele foi lá conferir para ver se o trabalho tinha sido bem feito. Imagina que situação. Agora você vai vendo um Saulo, na verdade, que se encontra com Jesus. Lembra dessa história aqui? No caminho de Damasco, ele se encontra com o Senhor. E quando ele se encontra com o Senhor, a vida dele muda. A vida dele é transformada. Agora, Deus ele fala para Ananias ir até o encontro dele e falar para ele que ele era um vaso escolhido do Senhor. Então, deixa eu falar uma coisa para você, jovem. A primeira coisa que eu quero aqui deixar bem claro nessa mensagem: por maior que sejam os nossos erros, talvez eu falo para alguém que se acha o maior pecador, se acha uma pessoa indigna de estar na presença de Deus, se acha uma pessoa indigna de ser usada como instrumento nas mãos de Deus, deixa eu te falar aqui, olhe para mim em nome de Jesus. Você é um vaso escolhido de Deus. Por maior pecados que tenhamos, por maior pecadores que sejamos, Deus ele tem planos para a nossa vida. Deus ele tem planos para você. Você é um vaso escolhido de Deus. Imagina agora a história desse homem. O homem que matava, que perseguia os cristãos. Agora Deus está dizendo, ele é para mim um vaso escolhido. Nessa noite, eu quero dizer para você, jovem, talvez alguém já olhou para você e disse que você não tinha jeito, que você não tinha solução, que você não prestava para nada. Mas nessa noite, o que Deus ele está pedindo para que eu fale para você é que você é um vaso escolhido de Deus. Você é um vaso escolhido do Senhor, criatura. Agora não para por aí. Porque aquele homem que era um perseguidor dos cristãos, ele se torna agora um cristão. Ele se torna um servo de Deus. E não tem como, gente, não tem como você falar de evangelismo, de pregação do evangelho, sem citar Paulo. Quando se fala de pregação do evangelho, não tem outro que vem na cabeça primeiro, a não ser Paulo. Que homem tremendo! Tantas viagens missionárias ele fez. Tantas coisas maravilhosas na pregação do evangelho que ele fez. E o que nós acabamos de ler aqui em 2 Coríntios 12, versos 7 e 8, nós estamos lendo, não é o que Saulo falou, aquele que perseguiu os cristãos, não. O quem está falando aqui agora é Paulo, é o convertido. É o servo de Deus fiel. O que nós aprendemos com isso? É que o fato de sermos cristãos, o fato de sermos adventistas do sétimo dia, o fato de sermos jovens fiéis, não nos isenta de termos espinhos na nossa vida. Quem prega o contrário disso é o pregador do evangelho triunfalista. O que o pregador do evangelho triunfalista fala? Basta aceitar Jesus que você que está passando por problema vai deixar de passar por problema. Você não vai ter problema nenhum. Você que está, quem sabe, passando por uma dificuldade financeira, basta aceitar Jesus que você não vai ter dificuldade financeira nenhuma. Essa ideia é do pregador do evangelho triunfalista. Mas, biblicamente, com Deus ou sem Deus, nós passaremos por espinhos. Que doideira é essa que eu estou falando aqui, gente?
Que maluquice é essa? Eu acho que o pessoal até já vai me tirar aqui da transmissão, porque que loucura é essa? Eu estou dizendo que com Deus ou sem Deus, a gente vai passar por espinhos? Sim, iremos passar por espinhos. Olha agora Paulo, fiel, pregador do evangelho, convertido, teve um encontro com o Senhor, a vida foi mudada, a vida foi transformada, e naquele momento que ele estava agora sendo usado por Deus, um vaso de Deus, ele agora fala que tinha um espinho na vida dele, que incomodava. E no original aqui, no grego, se você for olhar essa palavra espinho, o original daria também margem para ser traduzida como estaca. Então, não era simplesmente ali algo pequeno que incomodava. Imagina, uma estaca enficada na pele. Incomoda, dói. Mas é exatamente isso que a vida desse homem apresenta. Um homem fiel, temente a Deus, um homem convertido de forma extraordinária, agora tinha um espinho na vida. Ei, talvez eu fale para alguém agora que está também se perguntando, Senhor, eu tenho procurado ser fiel, eu tenho procurado fazer a tua vontade, eu tenho procurado andar nos teus caminhos, mas eu estou sufocado, Senhor, pelos espinhos. Gente, primeira coisa, o espinho, ele não vem de Deus. Deus, ele criou tudo perfeito. Deus, ele criou tudo em perfeita harmonia. Lá no Jardim do Éden, Deus, ele então fez tudo e colocou o homem. Mas a entrada do pecado proporcionou o sofrimento, os espinhos que nós conhecemos. A entrada do pecado não foi Deus, certo? Então, os espinhos, eles não vêm de Deus. Como o próprio texto fala, os espinhos vêm do inimigo de Deus. O mensageiro de Satanás. Lembra que o texto falou aqui, ó? O mensageiro de Satanás. Então, era algo que vinha de Satanás, não era algo que vem de Deus. O espinho nunca, hipótese alguma, vai vir de Deus. Certo? Ele vem sempre do inimigo de Deus. Agora, eu citei aqui que com Deus ou sem Deus, a gente vai ter espinhos. Com Deus ou sem Deus, nós vamos ter problemas. Mas como assim? Então, o que me faz seguir a Deus se, por um acaso, mesmo que eu esteja com Deus, eu vou ter espinhos? É porque, querido amigo, sem Deus, você vai passar por espinhos e vai ser um derrotado. Jovem, olhe para cá. Sem Deus, você vai passar por espinhos e vai ser um derrotado. Agora, com Deus, você também vai passar por espinhos, mas você vai ser um vitorioso em nome de Jesus. Diga amém. Agora, quer ver uma outra coisa? Como é que eu sei disso? É porque no Salmo 23, a Bíblia fala assim, ó: ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. Entende isso aqui? O salmista agora, ele reconhece que caminhando com Deus nós teremos vales, teremos provações, teremos espinhos, mas o Senhor está conosco. A Bíblia fala, por exemplo, de histórias como Jó. A Bíblia fala de histórias como até mesmo Daniel, que foi para a cova dos leões. Mas o que é que Deus fez? Deus fechou a boca dos leões. Querido jovem, querido amigo, você que está nos acompanhando nessa transmissão, Deus, ele está me pedindo para te dizer nessa noite que na nossa vida, nós muitas vezes seremos jogados em cárceres, assim como José foi. Muitas vezes nós seremos jogados em cova de leões, como Daniel foi. Nós seremos colocados em fornalhas, como Sadraque e Mesaque foram. Mas em todas essas histórias que eu citei, o Senhor Deus estava com cada um deles. E nessa noite, em meio aos vales que você possa enfrentar, aos espinhos que possam te sufocar, o Senhor está com você. A Bíblia diz no verso 8 que Paulo ora 3 vezes pedindo para que o espinho seja retirado. Talvez você tenha orado aí 3, 4, 5, 10 vezes, 15 vezes para que o espinho seja retirado da tua vida, porque está doendo muito. Eu sei, está doendo demais. Eu sei disso. Mas existem duas respostas de Deus. A primeira é talvez que esse espinho seja retirado. Ou talvez Deus ele vai te dar a capacidade de suportar o espinho. Você entende?
Talvez o espinho vai permanecer, mas Deus ele vai te dar capacidade de suportar o espinho. No início do mês, eu tive uma perda incrível, uma perda, infelizmente, muito dolorosa. Eu perdi o meu pai. Meu pai, ele tinha 90 anos e ele era muito saudável. Meu pai, muito bem, só que ele acabou tendo um problema na veia aorta, um coágulo na veia aorta. E ele foi passar por um procedimento cirúrgico. E nesse procedimento cirúrgico, ele acabou perdendo muito sangue, teve uma queda de pressão e acabou não resistindo e veio a óbito. Faleceu. A primeira pergunta que vem na nossa cabeça é por quê? A primeira coisa. O primeiro questionamento, querendo ou não, é inevitável. É inevitável. O primeiro questionamento que vem na tua cachola aqui, ó, nessa tua mente aqui, é justamente essa. Por quê? Mas depois, lembrando exatamente do que a Bíblia apresenta, eu começo a entender algumas coisas. E entre elas é o que Jesus falou. Jesus disse que no mundo teríamos aflições. Nesse mundo aqui, a gente vai passar... Por que, que a gente vai passar por aflições aqui nesse mundo? Por que, que nós iremos passar por espinhos nesse mundo? Porque, naturalmente, esse é o mundo de pecado. E, como consequência, nós teremos espinhos aqui. Nós teremos problemas aqui. Nós teremos dificuldades aqui. Mas, querido amigo, Deus tem um plano para você. E o plano é, enquanto você confia nele, você vai passar pelos espinhos, mas você vai ser vitorioso ao final. A dor é grande. As lágrimas são incontáveis. Talvez você que está nos acompanhando tenha passado madrugadas e madrugadas chorando e se perguntando por quê. Talvez você não encontre a resposta, mas talvez você encontre a força para suportar. E essa força vem de Deus. Olha só o que é que diz aqui para a gente ir para a parte final agora. O texto bíblico, no mesmo capítulo, verso 9 e 10. Agora, a resposta de Deus. Olha a resposta de Deus aqui, qual é? A resposta é a seguinte. Então, ele me disse, a minha graça te basta, porque o poder se aperfeiçoa na fraqueza. De boa vontade, pois, mas me gloriarei nas fraquezas, para que sobre mim repouse o poder de Cristo. Pelo que sinto prazer nas fraquezas, nas injúrias, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, por amor de Cristo. Porque quando sou fraco, então é que sou forte. Você entende? Paulo agora reconhece que a resposta de Deus é o seguinte, ó, a minha graça te basta. O espinho vai continuar aí. A Bíblia não fala qual era especificamente o espinho que Paulo tinha. Existem algumas possibilidades do que pudesse ser. Talvez uma perseguição, né, religiosa. Poderia ser uma tentação carnal, até mesmo algo físico. Então, existem algumas possibilidades, certo? Do que pudesse ser aquele espinho. Fato é que aquilo incomodava muito a Paulo. E eu não sei qual é o espinho. Assim como eu não sabia qual, que eu não sei, a Bíblia não apresenta qual era o espinho de Paulo, eu não sei qual é o seu espinho também. Mas do mesmo jeito que Deus ele sabia qual era o espinho de Paulo, nessa noite Deus ele também sabe qual que é o teu espinho. E da mesma forma que ele ajudou a Paulo a suportar os espinhos, nessa noite Deus ele também está disponível a te ajudar a vencer cada um dos espinhos. Sejam qual for os espinhos. Não sei quais são, mas seja qual for, não importa o tamanho do espinho, pode ser uma estaca. Pode ser um espinho menor, mas Deus, ele está aqui agora, nesse momento, aí com você. Ele está aqui comigo, ele está aí com você agora, querendo te ajudar em meus espinhos. Querido amigo, grava o que eu tenho para dizer para você. Na verdade, o que Deus tem para dizer para você. Nessa noite, a graça do Senhor te basta. Porque o poder dele se aperfeiçoa na nossa fraqueza. Enquanto a gente pensar que através da nossa própria força, através do nosso próprio poder, a gente consegue vencer os espinhos, nada vai acontecer. Porque o poder humano ele não tem condições de vencer os espinhos, problemas, não tem como. As dificuldades que enfrentamos nesse mundo só podem ser vencidas através do poder que vem de Deus.
E é por isso que quando eu vou para a própria Bíblia, para o próprio texto sagrado, eu vejo Paulo falando assim, ó, porque o poder se aperfeiçoa na fraqueza. Você percebe? O poder de Deus vai se aperfeiçoar na minha fraqueza. É o meu reconhecimento, o teu reconhecimento, que nós somos fracos, debilitados, que Deus ele pode atuar em nossa vida. Essa é uma noite maravilhosa, em que nós, com certeza, podemos tomar uma decisão lá do Senhor. Decisão essa de fazer com que os espinhos que existem não possam nos sufocar. Existe uma música da Rafaela Pinho, e essa música ela fala assim, ó, uma parte da música, um trecho da música, ela fala: os espinhos já não causam pavor. Eu te agradeço, Senhor, por depender de ti. É todas as vezes que o espinho está ali, o espinho é real, os problemas são reais, a dificuldade é real, mas não se apavore, porque Deus está ao teu lado. Deus esse que nunca perdeu uma batalha, nunca perdeu uma guerra. E nessa noite, ele quer guerrear ao teu lado em nome de Jesus. Eu queria nesse instante que você ouvisse uma música que vai ser cantada. Enquanto você ouve essa música que será cantada, ao final eu quero fazer aqui um convite para você. Você que está nos assistindo aí pelo Facebook, aqueles que estão nos acompanhando pelo YouTube, eu quero fazer um convite para você. O convite é para que nessa noite você tome uma decisão dizendo: eu dependo do Senhor. Os espinhos são reais, a dificuldade é real, mas ao meu lado está aquele que tudo pode. E é por isso que o próprio Paulo disse assim, ó: tudo posso naquele que me fortalece. O Deus poderoso é o Deus que te fortalece nessa noite. Então, ouça essa música, logo em seguida eu vou orar com você, tome sua decisão e em nome de Jesus, tenha a força do Senhor. Sem entender a tua
ajuda a procurar você. A tua graça me basta, não preciso de mais nada. Os espinhos já não causam pavor. Eu te agradeço por me fazer depender de ti, Senhor, por teu amor. Eu pude entender que minha dor me ajuda a procurar você. A tua graça me basta, não preciso de mais nada. Os espinhos já não causam pavor. Eu agradeço por me fazer depender de ti, Senhor. Senhor. Amém. Amém, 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 amém. Amém. Lindo louvor, né? Louvor que resume muito bem a mensagem dessa noite. Louvor que resume o plano de Deus para a nossa vida. O que Deus quer é que nós compreendamos que somos dependentes dEle. Naquele momento, Paulo entende que ele é dependente do Senhor. Que o espinho, quem sabe, por mais que continuasse ali, Deus, através da sua graça. Por que graça? Porque não merecemos. Não merecemos o favor de Deus, não merecemos a misericórdia de Deus, não merecemos o cuidado de Deus, não merecemos que Deus atenda nossas orações, não merecemos nada. Mas a graça dele nos basta. Então o espinho, ele continua, quem sabe, ali nos ferindo. Mas Deus vai nos dando capacidade para suportar. E dentro em breve, a esperança que nós temos é que nós iremos sair desse mundo cheio de pecado, iremos viver com o Senhor para todo sempre, onde não vai haver espinhos, onde não vai haver sofrimento, angústia, nada disso. Mas para isso, hoje, eu quero desafiar você a se colocar inteiramente nas mãos do Senhor, a se colocar inteiramente nas mãos de Deus, querido amigo. Quem somos nós? Somos dependentes do Senhor e você precisa reconhecer mais do que nunca isso, urgentemente, em nome de Jesus. Essa é a hora de você reconhecer isso. Por isso que eu quero terminar essa mensagem fazendo esse convite especial. Porque você pertence ao Senhor. Você é propriedade exclusiva de Deus. Não importa o que as pessoas digam, não importa se as pessoas acham que você não tem valor. Um dia Paulo foi escolhido, um vaso escolhido e fez uma grande obra. Mas nunca esqueça. Não é porque nós iremos ser um vaso, somos um vaso escolhido de Deus, que não teremos aflições. Mas iremos vencer. Esse é o convite para você agora. Para você que está nos acompanhando. Tome a sua decisão nesse momento. Se aproxime de Deus. Segure na mão de Jesus. Segure na mão dele agora. Faça com que esse Cristo não seja uma teoria, mas seja uma prática na tua vida. Faça com que esse Jesus não seja aquele que apenas está operando na vida de outros. Mas faça agora com que Cristo seja aquele que está operando na tua vida, nesse exato momento, nesse exato instante. Permita agora que Jesus entre na sua vida, na sua casa, na sua família. Eu vou orar com você aqui. Eu não sei quais são os espinhos que têm te sufocado. Eu não sei quais são os espinhos que têm te trazido pavor. Mas eu acredito que Deus, ele conhece teus espinhos, ele nesse instante vai estar te ajudando.
Então, enquanto eu oro com você, faz essa entrega, toma essa decisão, que coloca na mão de Deus agora, em nome de Jesus. Onde você estiver, feche teus olhos e vamos juntos orar. Querido Pai Eterno, queremos terminar essa mensagem com a certeza de que o Senhor está aqui ao nosso lado. Apesar de problemas que temos enfrentado, dificuldades, ó Deus, de saúde, dificuldades na família, alguns aqui têm passado por problemas familiares, alguns que nos assistem também têm passado por problemas financeiros, outros, quem sabe, tem algum parente, algum amigo que está no leito do hospital. Nesse instante, meu Deus, por favor, toma cada uma dessas pessoas em tuas mãos. Os espinhos, eles são reais. Os espinhos nos trazem dor, nos apavoram. Mas o leão da tribo de Judá está ao nosso lado. O Senhor está bem pertinho de nós. E é por isso, ó Pai, que queremos desde já te agradecer. Quem sabe alguns estão orando agora e lágrimas estão sendo derramadas. Mas essas lágrimas, ó Deus, não são lágrimas de sofrimento apenas, mas são lágrimas de certeza de que o Senhor está cuidando da gente. Lágrimas de certeza de que o Senhor está ao nosso lado e que o espinho tenta, de alguma forma, sufocar, porque o espinho vem de Satanás. Então, Satanás, ele tenta nos desmotivar, tenta, ó Deus, nos ferir. Mas ele agora está repreendido, porque ao nosso lado está o Senhor. Ajuda nosso Pai, a cada um de nós aqui, vencermos. Nos colocamos em tuas mãos. Obrigado por essa mensagem, obrigado pela música, obrigado por cada um que esteve aqui conectado conosco. É o que nós assim suplicamos, em nome e por amor de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Amém. Obrigado, Otávio, por essa linda mensagem. Que Deus continue te usando tua vida para esse lindo ministério. Queridos, terminamos a semana de oração jovem. E eu gostaria de dizer a vocês que amanhã tem mais. Amanhã será em horário diferente. A partir das 9 horas estaremos transmitindo pelo YouTube, pelo Facebook também. A partir das 9 horas da manhã, você é nosso convidado de honra. E também amanhã teremos à tarde. À tarde estaremos encerrando a nossa semana de oração jovem, nossa mini semana de oração jovem. À tarde estaremos com o pastor Diego. Então você é nosso convidado especial também. Fiquem com Deus, um ótimo sábado e nos vemos amanhã.